falamos da escala Celsius, que é a escala usada na maioria dos países do mundo e foi criada pelo astrónomo, lá está, Anders Celsius. Celsius nasceu na Suécia, mostrou muito cedo inclinação para a matemática, teve uma grande carreira académica, fez parte da expedição que chegou à conclusão de que a Terra era assentada nos polos e é ele que se deve à introdução da pesquisa astronómica na Suécia. Mas, acima de tudo, é recordado, claro, pela sua escala de temperatura. Esta escala, proposta em 1742, ia dos 0 aos 100 graus, para que os termómetros pudessem ser divididos em 100 partes iguais. Mas como?